Menino, para aí.
casando. Ele quer ir, né? Achando do passeio. Eu não achei nada até agora. Tô procurando desde lá da jaqueira, procurando, não achei nada. GoPro, desliga! Não, não! Desliga, GoPro, desliga! GoPro, desliga! GoPro, desliga! E desliga, GoPro, desliga! Vamos fazer todo mundo junto aqui atrás também? Aleluia!